quando eu disse, o cara encarou uma obra de magia negra que foi feita contra o Bolsonaro. Eu estou sozinho, mas o Deus que eu sirvo, ele me legitimou. Pode ir para cima. Esse negócio não vai pegar mais. Agora, vem cá. Deixa eu dizer uma coisa. Compartilha esse link com mais 500. Escuta isso aqui, se não acontecer. Me assiste. Escuta isso aqui, se não acontecer. Tu não me assiste mais. Chama mais 500 pessoas. Manda elas assistirem o que eu vou dizer. Se não acontecer, tu não me assiste mais. Faça a gentileza. Alguém chegou para mim e disse assim, ninguém diz data como o senhor diz. Ninguém, eu digo data, eu digo hora, eu vou dizer agora milésimo segundo. Ah, me lembra aí, porque tem gente que está repetindo o que eu estou dizendo. Tem pessoas que estão profetizando o que eu estou dizendo. Eu vou ter que dizer data agora, e vou ter que dizer as horas que eu estou, tá? E vou ter que dizer que são 23:12. 23:12. Hoje é 14, é isso? Hoje é 15? 15/5/2022. E é para ninguém vir dizer, o YouTube não mente, a data do YouTube não mente. Ninguém vai querer pegar carona em mim, dizer, eu vi isso aqui, não vai dar não. Porque tu vai ter que dizer a data e vai ter que dizer a hora. E tu não vai dizer antes de mim. Porque foi bom. Escuta só o que eu vou dizer aqui. Eu vi um time de futebol. Em sonho, um arrebatamento de sentido que eu tive. Eu não gosto muito de arrebatamento de sentido, não. Mas pode escrever isso aqui. Eu vi a Câmara dos Deputados do Brasil, deputado da direita e os senadores da direita, meio que adormecido como um time de seleção brasileira que não tinha técnico. Fica perdido no meio do meio de gol. Né? Quando o time adversário faz um gol, aí já fica meio desesperado. Quando faz dois gols, não sabe mais o que fazer. Isso é uma seleção sem técnico. Eu vi isso. Eu dizia, senhor, eu estou vendo uma seleção brasileira. Aí o senhor disse, mas eu estou vendo na camisa da seleção brasileira, eu estou vendo os deputados e senadores. Aí o senhor disse, mas cadê o técnico? Reginaldo, procura o técnico. Senhor, não tem técnico. E o banco reserva está enlouquecido. Isso vocês querem que aconteça? Amanhã e depois de amanhã, Deus deixa acontecer. Está acontecendo já. Aquela euforia toda, cadê? Parou por falta de combustível, foi? Parou por falta de combustível? Vocês pararam por falta de combustível? Agora eu quero dizer de primeira mão, porque eu vi um arrebatamento de sentido no sonho. Deus vai mandar combustível. Deus está mandando uma coisa nova. O Senhor está mandando uma coisa nova. Lembra quando eu disse? Eu disse dia 7/4 que Deus ia dar algo à direita brasileira que ninguém mais derrubava. Lembra disso? Quando foi dia 14 e 15, Elon Musk chega e entrega aquilo. 7 dias depois. Eu acredito que não vai dar mais 7 dias, não. Se der 7 dias, acabou, meu filho. É 7-0 da Alemanha contra o Brasil. 7-0. Aí tu sabe o que é que eu tô querendo dizer, né? É, eu soube, Debia. E o senhor disse, olha e vê. E diz para a nação brasileira que até agora a Câmara dos Deputados e Senado, a direita, tá meio calado. Estão só tacando, jogando a mesma coisa de da semana passada. E não tem nada novo. Mas eu estou criando... Que data é hoje, gente? Hoje é 15/5/2024. Olha a hora. 23:15. Olha a hora. Olha a hora, Brasil. Olha a hora, Brasil. Olha a hora, Brasil. 23:15. Ei, eu sou o Biedeb Avas. O que eu estou dizendo aqui não está acontecendo. Mas a partir de agora que eu comecei a dizer, 15/5/2024, 23:15, vai começar a acontecer. Tem algo novo chegando aí. Tem algo novo chegando de forma grande e imediato. Imediato. Você sabe o que é imediato? Eu falo da política nacional.
Eu falo da política nacional. Eu sei, eu vou dizer, senhor. Eu vou dizer. Ei, eu falo da política nacional brasileira. E Deus está mandando falar novamente aqui para o Arthur. É Arthur, o nome do cara? É Lira, né? E o do Senado lá. O nome do Senado. Arthur Lira da Câmara, o Senado Pacheco. Ei, o senhor. Vou dar um recado de Deus para eles. É o último, não vai ter outro, não. Hoje é o último recado que eu vou dar. É da parte de Deus. Quando o cara vai fazer um trabalho de feitiço, bruxaria, ele vai para alguém que está nos Estados Unidos. Ele vai estar nos Estados Unidos? Não. Ele faz daqui. Se o cara for um bom feiticeiro mesmo, e tiver um pacto muito bem com o capeta lá deles, pega lá. Agora, deixa eu dizer... Quando Deus fala através da boca do profeta, meu filho, não tem defesa que dê jeito. Quando o Senhor fala através da boca de um profeta, não tem defesa que dê jeito. Life é coisa linda. Porque o life fica registrado a data, fica registrado a hora e milésimo segundo. É lindo, Jesus. Deus está criando uma coisa nova, porque os deputados da direita, tanto deputados e senadores, estão adormecidos. Não pode sair do campo de guerra e deixar o campo de guerra vazio para que não venha projeto de lei na surdina. Não pode. Não pode tirar férias. Pode. Vocês estão em guerra. Não pode nem chorar luto. Eu fiz uma live aí. Quem se lembra dessa live? Está com 3, 4 lives atrás. Disse, ó, vai ter percas. Tanto de um lado como do outro. Quem foi que se lembra dessa live? Está com 4 lives. Quem se lembra? Eu disse, vai ter perca. Tanto de um lado como do outro. Eu disse em 3 ou 4 lives atrás. Ia ter percas. Percas é o quê? Morte? Tanto de um lado como do outro. Mas quando houver uma perca do lado direito, ele não pode parar para chorar o luto. Ele tem que ficar igual a Neemias. Pegou as mulheres, crianças, magistrados, todo mundo. Era com a colher de pedreira aqui, rebocando os muros de Jerusalém. E com a espada e o escudo no outro, esperando vir o ataque. É assim que tem que ser. Eu estou sentindo Deus aqui, olha. Olha aí. Olha aí, eu sentindo Deus. Eu estou sentindo a presença de Deus aqui. Aí eu vim aqui, ó, tem pessoas aí, muita gente, centenas de pessoas, que estão colocando aí, e se lembram dessa lá, está com 3 lives. Eu disse, vai ter percas. Vai ter percas de um lado, eu fiz até assim, ó. Vai ter perca de um lado e de outro. Ah, e tem um ditado popular brasileiro que diz bocado comido, bocado esquecido. Mas o povo que me acompanha sabe. Eu estava na live, eu vi. Vai ter percas de um lado ou de outro. Mas quando tiver perca do lado direito, vocês não podem baixar a retaguarda. Guerra. Vocês estão em guerra e a guerra é espiritual. Vem cá, Brasil. Se Deus não estivesse intervindo desde o dia que eu comecei essas lives, e principalmente no dia 13/2, numa live de 20, de meia-noite e 20, até o presente momento que tudo aconteceu. Tudo aconteceu, sim. Deus é infalível. O ser humano é falível. Deus é infalível. O ser humano é falível. Mas tudo aconteceu. Se Deus não tivesse intervindo desde o dia 13/2, acabou, filho. Vocês querem que eu desenhe? Vocês querem que eu desenhe? Tinha acabado. Se Elon Musk não tivesse vindo com aquele negócio ali. E no dia 7/4/2024 foi dito nessa live aqui. Olha os 32 dias a partir de hoje. 7 dias depois, Damasco deu combustível à direita, não para mais.
Senão, eu vou dizer porque foi eu que disse, foi por revelação de um sonho. Eu disse no dia 7 de 4 de 2024, vocês estavam aqui. Se isso não tivesse sido dito aqui e não tivesse acontecido, 7 dias depois, através das revelações de Elon Musk, a direita não existia mais não, querido. Eu vou dizer, eu vou desenhar, não existia mais não. Ela ficava como uma pessoa que estava dentro da água querendo respirar. Corria asfixiado. Aí eu disse, vai ter percas. Nós estamos em uma guerra. Eu tinha visto percas. Nós estamos em uma guerra. Aí aquela deputada falece. Uma guerreira, uma grande mulher de Deus. Aí os deputados pararam um pouco. Biblicamente, quando um rei entrava numa guerra com a outra, se morresse alguém desse lado, ele não parava nem para chorar o pranto. Estava a guerra. O diabo não dorme, mas também Jesus nem dorme nem cochila. Eia, soube, Edébia. Eu quero dizer, quero desenhar a vocês, a quem precisar aqui de desenho, que Deus está trazendo umas coisas novas. O técnico da seleção brasileira está voltando. Que é os deputados e senadores da direita. Deus está trazendo combustível para eles. Algo a ser revelado, a ser dito, que vão deixar eles. Eles vão ter razões, provas, para lutarem, para fazer com aquilo que os cidadãos e cidadãs do território brasileiro eram. Eu sou um profeta de Deus. Sou um homem que tem um sonho. Como ousado, eu venho dizer datas. Cheguei hoje aqui dizendo que a direita brasileira, os deputados senadores, estão tudo parado. E essa paradinha que eles dão aí, eles estão morrendo. Mas o Senhor está trazendo algo, uma combustão, um combustível, igual o dia do Elon Musk. Algo grande aí. Agora, deixa eu dizer ao senador Rodrigo. Gente, convida mais 100 aí. Convida mais 100, escuta. É Deus, através de um sonho, eu sonhei, num arrebatamento de sentido, e eu falava para ele. Eu quero dizer o que eu falava para ele. Convida mais 500 pessoas, eu vou dizer. E nesse sonho, arrebatamento de sentido, eu falava para o presidente. Eu dizia, é a última vez. Último. Não vai ter outra vez. Eu sei que tem pessoas. Vocês aqui, vocês sabem, passam a saber de coisas que vão acontecer amanhã. Vocês aqui desta live passam a saber de coisas que vão acontecer 48 horas depois. Quem está nessa live aqui vai vivenciar as coisas. Vai vivenciar as coisas 48 horas, 72 horas, 92 horas depois. Epa! Há 77 horas atrás, o Senhor falou pela boca do profeta Reginaldo. Porque eu não venho aqui falar de fatos que já aconteceram. Eu estou vindo aqui falar que o Senhor, sonho não é nada mais. E a direita brasileira, através dos deputados, senadores, está dormindo. E a bola estava entrando na trave, fazendo gol. Mas o Senhor vai acabar com a farra do inimigo. Porque, igual o Senhor trouxe aquela surpresa de Elon Musk, ele vai fomentar o negócio.
vai vir surpresa bombástica. 03! Bombástica! Vai vir surpresa. E essa surpresa bombástica que vai chegar, escute bem, vai dar um gás. Vai dar um gás muito grande. Nesse sonho, eu estava sonho, eu vi o presidente do Senado, eu ia até ele, e Deus dizia assim, olhe, é a última vez. Eu olhava para ele, sonho, eu dizia, é a última vez. Rei dos reis, senhor dos senhores, está te dando a última chance. Eu via ele entre a cruz e a espada, ao ditado popular brasileiro, mas eu via ele entre duas espadas, sem saída. E logo mais, eu via algo acontecer. E acabaria com toda a trajetória. Logo mais, eu via algo acontecer. Um sonho. E acabaria com toda a trajetória política dele. Você está com o site lá do meu amigo Casalzão. Parei, lei. Partilhe com mais 500. Olha para mim, porque isso aqui é sério, gente. Olha para mim. Eu dizia, Rodrigo Pacheco, você está ainda espada a espada. Mas ainda há um jeito. Ouve a palavra do Senhor. Aí Deus mandava dizer algo para ele. Dizia que eu não sei. Mas eu via ele entre espada e espada. E tinha nesse algo à tona que acabaria a trajetória dele. Não ia mais. Acabaria a trajetória. Falando sobre... Acabaria a trajetória política. Jamais. Acabaria toda a trajetória. E ele tem espada, espada. Eu disse assim, diga na live. Vou trazer algo, vou fomentar, vou aquecer algo a dar combustível à direita brasileira a lutar. Resistão. Vem cá, gente. Aí eu chegava para o presidente. Peço. Eu chegava para eles e dizia, para ele está dado uma chance. Ele está entre espada e espada, mas para ti está quase acabado. Eu vi uma porcentagem de espíritos, era uma briga espiritual tão grande que ser humano nenhum aguentaria uma briga espiritual dessa. Estou falando de briga espiritual. Através desse sonho. Ser humano nenhum suportaria. E aí, caía tudo sobre esse Arthur. Neste sonho eu dizia, Deus, não tem ser humano nenhum na Terra que suporte. Não tem ser humano nenhum na Terra que suporte. Ele não vai suportar. Mas com Rodrigo Pacheco, eu vi ele então espada a espada. E o senhor me mandava dizer para ele, é a tua última chance. Porque o que está chegando aí é bombástico. Tem que ser. Eu quero garantir a vocês que nós estamos em guerra. E a guerra é espiritual. É uma briga de anjos no reino espiritual, porque, biblicamente falando, a Bíblia diz que a nossa briga não é contra a carne e contra o sangue.
Estou dizendo isso para vocês. Vocês estão preparados? Não dá mais para protar o golau, então. Vocês estão preparados, nação brasileira? Vocês estão preparados, nação brasileira? Vocês estão preparados? Vocês ouviram muito bem o que eu falei do Rodrigo Pacheco e do Ira nesse sonho? Vocês ouviram muito bem? Pois assistam as notícias e assistam os noticiários. Quero olhar nos olhos de vocês. Assistam a notícia e assistam. Olha para mim. Olhe para mim, em nome de Jesus. Todo mundo está orando pelo presidente, para o presidente sair do hospital. Eu também estava orando muito. O senhor disse, ali ele está guardado. Se é Bolsonaro. Deus me mostrou algumas coisas no reino espiritual. Está guardado. Ele pode até sair. Terça-feira da semana. Pode até sair terça-feira da semana. Até terça-feira da semana. Mas deixa eu dizer uma coisa. Seria melhor que ele ficasse só mais um pouco. Seria melhor que ele ficasse só mais um pouco. Está vindo isso sobre o sonho. No sonho, eu vi isso no sonho. Sobre o Arthur Lira. É algo tão forte, espiritualmente falando. É algo tão pesado espiritualmente que o sonho. Eu dizia para Deus, homem nenhum segura um negócio desse. Eu vi papéis, vi relatórios, vão chegar como combustível, onde não era sabedor até o presente momento, esses papéis chegavam à mão e ao conhecimento da direita. Brasileiro. E o Senhor diz para mim, filho, se eu não faço isso até o dia 16 de junho, se eu não crio essa situação até o dia 16 de junho, não daria. Olhe para mim aqui, gente. Nós não sabemos que vai acontecer na face da terra. Vou me aproximar de vocês para vocês gravarem isso. Porque o horário eu gosto da hora. São 23h35 minutos. 23h35 minutos, dia 15/5/2024. Está gravado aí. Não pode ser questionado. Nem pode ser repetido, pô. Alguém se divide amanhã, com 2 horas depois, 3 horas. Escuta aí o que eu vou dizer. Toda nação verde e amarela. Todo o Brasil. Quem ama o Brasil. Quem ama o território nacional brasileiro. Era para estar. Todas as pessoas que amam. Território nacional brasileiro. Estou vendo anjos tocando a trombeta. Ô, no alvo, me ajuda aí no alvo. Ô, pastor Olavo. Estou vendo aqui. Estou vendo anjos tocando a trombeta. Se esses anjos fossem avisando alguma coisa, uma sirene
Uma grande sirene que quando avisa. Astro. Mas olha para mim. Nada que aconteça no Brasil, em outros países fora o Brasil, podem tirar o foco de vocês. Eu vou repetir. Nada que aconteça no território nacional brasileiro, nem fora dele, por mais grande e estrondoso que seja, olha para mim porque Deus está mandando dizer, pode tirar o foco de vocês. Vocês, nação brasileira, não podem baixar a cabeça e orar e agir. E nem pode perder o foco. Porque coisas grandes podem acontecer a partir de agora, estrondosamente. Nada que aconteça deve tirar o foco do Brasil. Os acontecimentos nível nacional brasileiro. Porque até o dia 16 de junho de 2024, até o dia 16 de junho de 2024, vocês irão ver o técnico dessa seleção de Deus aqui do Brasil aquecendo o seu time da direita e dando combustível a eles através de algo que vai ser revelado. Em algumas horas, não sei quantas horas, 48, 72, se 100 horas. Olhem para mim em nome de Jesus. Em nome de Jesus. Fiscalizem. Fiscalizem essa live. Olhem, eu falo aqui se vai acontecer ou não vai. Não só é o direito de vocês, mas é uma obrigação de vocês. Obrigação de vocês olharem, fiscalizarem para ver se Deus está falando através da minha boca ou não está falando. Mas se falar, faça-me o favor. Compartilhe com 500 pessoas. Cumpriu? Vale, eu assisti a live. Cumpriu? Aí vocês fiscalizam e compartilham mais 1.000. Vocês entenderam, hein? Vou dizer uma coisa final. Em 10 minutos. Direi uma coisa final. Estou vendo de novo no alvo. Anjos tocando a trombeta. Isso é o alerta, viu? O alerta. Eu estou vendo anjos de Deus tocando a trombeta. Pelo amor de Deus. Estados Unidos, Canadá. Portugal, Argentina, Brasil, Estados Unidos, Canadá, Portugal, Argentina, Brasil, meu Jesus, China, Japão, Estados Unidos, Portugal, Canadá, Argentina, Brasil, eu estou vendo o anjo de Deus tocando a trombeta, continente africano. O Egito. Isso, pai. Estronda isso. Em 10 minutos, 8 minutos, é algo. Quero que você olhe esse link. Vou colocar. Tem um link e tem um telefone. Bota os dois, por favor. Eu fui a São Paulo, me dê só mais 3 minutos. Assim que eu terminar de dar cercado. Eu volto com a última coisa e a gente encerra. Probe, Zé. Me dê mais uns 9 minutos.
Eu encontrei um casal, puto, trabalha com casais, terapeuta. Muitos casais precisam de aconselhamento, de ajuda. Muitos casais precisam de ajuda. Muitos casais. E este casal são terapeutas familiares. O link dele está aí. O telefone deu para colocar também? Pronto, quando você acessa esse link, aparece o telefone da líder. São terapeutas familiar, na vida. E pode ter certeza, onde o inimigo ataca, na vida familiar, é nos casais, é na vida sentimental. Esse casal vive, estava lá conosco. O link dele está aí. Você pode, por favor, você pode copiar esse link para depois vocês darem uma olhada fora em São Paulo. E tem um consultório na Avenida Paulista. Eu olhei o trabalho deles e eu me encantei com o trabalho deles. Até xeroquei para poder entregar para os casais da igreja. O que achei de suma importância. Terapeuta familiar. Ele trabalha com casais, tem um consultório na Avenida Paulista. E quando você acessar esse link aí, você copia esse link para mim, vocês que estão ouvindo? Principalmente vocês que moram em São Paulo, também, pode ser de outro estado, precisa de ajuda. Esse casal, ele vive 24 horas para isso. Ele pode ajudar vocês. Pode ajudar em oração, pode ajudar você que está em São Paulo, numa consulta, na vida paulista. Ele só quer ajudar, tá bom? Então, copie o link aí. Irei continuar. Olhe. Coloque a mão de vocês no coração. Coloque a mão de vocês no coração. Se vocês puderem. Coloque a mão de vocês no coração. Vamos orar. Fazer um clamor. Por todas as famílias de bem, e para que até o dia 16 de junho de 2024 seja destronado de vez, tem que ser destronado. Que aconteça de vez, que aconteça. Nós vamos estar orando. Nós iremos estar orando. Nós vamos levantar um clamor agora para que não passe desse dia 6 de junho de 2004. Tem que vir à tona, venha. Tem que acontecer, aconteça. E jornais, telejornais, nacionais e mundialmente, divulguem em primeira mão isso que eu estou dizendo aqui. Sou um homem que sonha. Deus me dá sonho. Eu tenho certeza plena e absoluta que os sonhos que Deus me dá são reais. Eles são sonhos. E eu conto todos os sonhos. Conto todos os sonhos. Prepara o coração. Mas não deixe de rezar. Não deixe de fazer prece. Não deixe de rezar. Não deixe de fazer prece. Também não. Porque isso é profético. Isso é profético, gente. Isso é profético, gente. Começou a contagem. A contagem começou agora, gente. Isso é profético. Que horas são? As horas. 23h40. Começou a contagem. 23h40 do dia 15.
5 de 2024. Começou a contagem. Haja estômago. A contagem começou. Coloque a água, nós vamos fazer oração, orar o Pai Nosso.